Vocês que dizem que esse resultado dessa roça foi manipulado, é só vocês usarem um pouco o cérebro de vocês que vocês vão entender o que aconteceu. Em primeiro lugar, os fãs da Raíssa vêm há muito tempo atacando a Jojo, entende? A gente sabe que a Jojo tem muito público aí na fazenda. Simplesmente o público da Jojo votou pro Mariano ficar. E o Balanço Geral, lá do Mato Grosso, também votou, fez uma campanha gigantesca estadual para que o Mariano ficasse. Então, o que aconteceu? As pessoas acabaram se esquecendo da Raíssa, né? Então, foi, foi isso, pessoal. Não teve nenhum tipo de manipulação, nenhum tipo de fraude. Como as pessoas gostam de, de, de argumentar, porque... A Raíssa surtadinha foi eliminada. Então vocês aí devem, no mínimo, no mínimo, no mínimo perceber que foi uma votação justa, né? Uma votação muito justa. Talvez se os fãs da Raíssa não ficassem atacando a JoJo tanto como vinham fazendo até uma semana atrás, esse tipo de coisa talvez não teria acontecido. Mas eu devo agradecer também aos fãs da Raíssa, porque se não fossem eles, talvez esse resultado de ontem não fosse possível, né? Então quero agradecer muito aos fãs da Raíssa que de algum modo tentaram atacar os, o, o público da Jojo ou tentando denegrir a imagem da Jojo, porque muito provavelmente o motivo principal da Raíssa ter saído foi por culpa do próprio público dela. Então agradeço principalmente ao público da Raíssa e fiquei feliz pela lei de ficar, né? Porque aí ela mostrou para Jojo, uma coisa muito importante. E é isso.